junte uma bola, um grupo de crianças e um espaço para jogar. Pronto! Está formada a situação perfeita para o futsal. Explicar se é vício, se é amor, se é paixão, eu sei que faz bem. Eu desde pequenininho gosto muito de jogar bola, gosto de correr, sim, vários esportes, então isso pra mim já é fundamental na minha vida. Geralmente colégio tem a sua quadrinha de futsal, né? Então foi onde comecei a pegar minha paixão. Desde moleque eu jogava bola com iogurte, eu levava um iogurte pra hora do recreio ali. E esse iogurte depois virava a bola no intervalo, né? Então, e tudo isso fez eu crescer jogando futsal, sempre querendo ter a bola no pé. E só o futsal que te dá isso. O futsal é uma evolução do futebol de salão. Tem duas versões para o seu surgimento. Uma delas conta que o esporte foi inventado em 1934, na Associação Cristã de Moços de Montevidéu, Uruguai, pelo professor Juan Carlos Seriani. A outra é que o futebol de salão teria começado por volta de 1940, na Associação Cristã de Moços, só que em São Paulo. O nome futsal foi criado pela FIFA depois de algumas tentativas de união com a Federação Internacional de Futebol de Salão. Aqui no Brasil, a prática do futsal foi oficializada em 1958 pela Confederação Brasileira de Desportos e hoje somos o país com mais títulos mundiais na modalidade. O novo esporte foi criado para atender às necessidades das crianças, mas logo agradou também ao público adulto. Pela facilidade de você juntar os amigos, juntar algumas pessoas, de fazer uma partida, jogar bola na rua com uma bola de futsal, tudo isso te dá uma facilidade de você estar sempre entre os seus amigos e jamais deixar de fazer uma partida. Você vai juntar com 20 amigos, faltou dois, você já não consegue fazer uma partida de futebol. E hoje no futsal, você tendo ali 10 jogadores, você já consegue fazer um jogo. Eu vou dividir três equipes, aí a gente tem alunos a mais que três equipes aqui. Então, dois vai ficar ali esperando, tá bom? Uma partida de futsal é disputada por duas equipes, cada uma com 5 jogadores, sendo um deles o goleiro. No banco, podem ficar até 7 reservas. Não há limite para substituições e essas podem ocorrer a qualquer momento da partida dentro de uma área própria, inclusive com a bola em movimento. As partidas têm duração de acordo com a faixa etária. Na categoria sub-15, a partida tem 2 períodos de 15 minutos cada, com 10 minutos de intervalo. Acima de 15 anos, cada tempo tem duração de 20 minutos com o mesmo intervalo. Assim como acontece no futebol, no futsal também existe o cartão amarelo para advertência e o vermelho para expulsão. O jogador que recebe o cartão vermelho pode ser substituído somente após 2 minutos da sua expulsão, ou se a equipe infratora sofrer um gol. As faltas no futsal são classificadas como técnicas, quando há contato físico, pessoais, quando o jogador infringe alguma regra do jogo, e por indisciplina, e são punidas com tiros livres, direto ou indireto, dependendo da sua gravidade. As faltas diretas são acumulativas por equipe e por período de jogo. As primeiras 5 são anotadas numa súmula. A partir da 6ª, ela é cobrada sem formação de barreira. Considerado um esporte de interação, o futsal trabalha tanto o aspecto técnico, quanto o tático, o físico e o social do jogador. Ajuda a melhorar, né? Relacionamento com as pessoas, a gente conhecer mais pessoas aqui. A gente trabalha todo, né, o raciocínio com esse aluno. Então, existem vários fatores aplicados aí, né? Até a questão de gênero mesmo, né? Trabalhar o gênero masculino e feminino. O futsal é um esporte dinâmico e ágil. Nele, os jogadores aprendem a executar passes, receber, dominar e chutar a bola. Fazer o gol é seu principal objetivo. A melhor coisa do futsal é o gol, né? Eu gosto de fazer mais gols, chutar logo, chute preciso.
Numa partida de futsal, os jogadores ocupam basicamente três posições. Fixo, que é um jogador com características mais defensivas. Alas, que atuam pela direita e esquerda na armação das jogadas. E o pivô, com características mais ofensivas. A dinâmica do jogo, no entanto, exige uma constante troca de posições para tentar envolver os adversários. No futsal, o jogador deve levar a bola com os pés por todos os espaços possíveis da quadra. Ela é conduzida, passada e repassada entre os jogadores. A gente vai iniciar agora fazendo um jogo chamado Dois Toques. O Dois Toques é sempre que você pegou a bola, você tem duas ações para passar essa bola. Então, pegou um, né, recebeu, passa a bola. Fez mais de dois toques, parou, falta, posse de bola para outra equipe. Três toques, bola, posse de bola para vermelho. Posse de bola para vermelho. Qual o objetivo disso, né, desse jogo? É fazer com que vocês não sejam individualistas, que vocês façam o jogo com o outro. O objetivo do jogo de futsal é fazer passe, né, é jogar com o colega da mesma equipe. Para isso, os colegas têm que estar, né, os jogadores sempre posicionados no setor da quadra para receber esse passe. Então, ele tem que estar bem posicionado. Outro objetivo desse jogo é fazer com que vocês pensem rapidamente, usem o raciocínio lógico de vocês, rapidinho. Não tem que pensar muito, tem que agir, né, rápido para o jogo desenvolver, ser um jogo dinâmico e com muita dificuldade. Quero só explicar para vocês que vocês vão jogar de 3 a 3, marcação individual, 3 de um lado, 3 de outro, com as goleiras adaptadas, com o cone, tá bom? E as regras são as mesmas do futsal, seguindo o mesmo padrão, mas com o espaço restrito. Marca! Perde a bola e fica olhando, Sal! Olha o espaço assim na quadra, aproveita! Golzinho próprio, o nome já diz, os gols, né, são adaptados, menores que as goleiras normais. Vocês vão ter uma dificuldade para fazer o gol, né, com isso. Vocês vão ter também um espaço reduzido. Isso requer que vocês passem a bola rapidamente, que vocês apareçam para o jogo, encontrem na quadra um local que não esteja marcado. Ao contrário disso, a outra equipe vai tentar fazer o quê? Fechar a marcação. Quero marcação individual, o jogo vai funcionar 3 a 3, 3 de um lado, 3 de outro, sem goleiro, e as regras vão seguir o mesmo padrão das regras normais do futsal. Vamos pro jogo? Marcação pelo meio. O futsal é para crianças e jovens uma brincadeira quase instintiva. O esporte também tem seus benefícios físicos. Fortalece músculos, amplia a resistência e principalmente a capacidade anaeróbica. Trata-se de um esporte que exige muita coordenação e habilidade dos seus jogadores, pois é praticado em ambientes e espaços limitados.
O futsal é um esporte que oferece ainda a oportunidade para se trabalhar com os alunos conceitos como cooperação, convívio social, respeito às regras e aos outros. Olha, eu acho que no aprendizado, principalmente, tem que ter a amizade entre eles em primeiro lugar, né? Porque nem todos vão ser atletas, né? Então você tem que formar um caráter de formar amigos, né? De colocar o craquezinho do time com aquele menino que só pratica o esporte e ser o tratamento igual. Acho que primeiramente tem que ser visto formador de homens, de pessoas, e depois de atletas. Então a gente espera que esse trabalho seja feito na formação de homens, e aqueles que tiverem um diferencial, naturalmente vão virar atletas. O Brasil é o país do futebol. Do futsal, então, nem se fala. Vira de frente, pega a bola com a mão. Essa prática tão popular é também a oportunidade para que crianças e adolescentes tenham contato com um esporte que traz em si habilidades como domínio do corpo, equilíbrio, noção espacial e concentração. Além, é claro, de espírito de equipe e sociabilidade. Além de ser um esporte que eu admiro muito, que eu gosto, é questão da saúde mesmo. É um esporte que realmente trabalha raciocínio, trabalha visão, trabalha companheirismo. Para os alunos que aprendam a ganhar, a perder, a dar o seu lugar para o outro, saber respeitar o horário, respeitar que você entra, que você sai, que todo mundo vence, que todo mundo perde, e aprender que a derrota faz parte, e o vitorioso é aquele que aprende com as derrotas, né? Então respeitar o amigo, se você é o craque do time, respeitar o menino que tem dificuldade, eu acho que isso é o mais importante. Os exercícios auxiliam no domínio dos fundamentos específicos. É importante também que o professor trabalhe com os alunos situações de jogo, onde os fundamentos sejam exigidos em uma situação mais próxima da realidade. Conduzir a bola é progredir por todos os espaços possíveis de jogo. Essa condução pode ser feita quanto à trajetória da bola e quanto à execução do jogador com a bola. Em linha reta ou em zigue-zague, no futsal a bola é o foco das habilidades do jogador. O atleta está sempre dominando e conduzindo a bola. Pronto, podemos ir? Então, sempre, cabeça erguida, olhou na bola, né? Recebeu, passa a bola pelo meio, para quem está vindo da outra lateral,
e faz o deslocamento para o mesmo local pelo meio, ok? Vamos lá! O olhar deve estar na bola até o momento que o atleta localiza o companheiro do time em melhor condição para direcionar o passe. Com a prática, o jogador começa a antecipar as jogadas e ficar mais atento à movimentação dos companheiros em quadra. Habilidade e agilidade são determinantes para um bom passe, mas a técnica e a repetição permitem que eles sejam executados corretamente. No passe, para que ocorra um maior domínio espacial, o atleta deve manter a cabeça sempre levantada. A consciência de corpo também é fundamental para um bom toque na bola. A utilização de um dos tipos de passe varia conforme a situação de jogo, sejam pelas opções disponíveis durante a jogada ou pela velocidade da sua execução. Em relação à distância, os passes podem ser curtos, médios e longos. Ao realizar um passe mais longo, o atleta usa a parte externa do pé. Para isso, ele deve controlar a força e a precisão do toque. O jogador tem ainda a opção de usar o bico e a sola do pé para passes mais rápidos e curtos. Já para passes mais precisos, normalmente se utiliza a parte interna do pé. A dinâmica do exercício vai funcionar com duas fileiras, em que, ao meu comando, o aluno vai trocar a maneira de fazer o passe. Passe de bico! Parte externa do pé! No futsal, especificamente, o mais importante é o passe, né? Se você não tiver um bom passe, você não joga. As outras coisas são um complemento uma da outra, mas um jogador que não tem um passe bom, onde se jogam quatro, você errou um passe, você perdeu a posse de bola, ou é perigoso você já tomar um gol. É diferente do futebol, que você erra um passe, lá na frente tem mais 8 jogadores para te corrigir. Então no futsal não permite erro de passe, você tem que estar realmente melhorar, esse é um fundamento que dá para ser treinado, dá para ser aperfeiçoado. Agora todos os outros fundamentos são importantes iguais. O passe é o momento em que jogador e bola se complementam. Mas é com uma recepção eficiente que o jogo fica mais ágil. Receber adequadamente a bola e mantê-la sob seu controle é fundamental para realizar outro passe ou disparar um chute a gol. Meu passe melhorou, meu chute melhorou. Eu não sou tão bom de chute, mas meu chute melhorou depois que comecei a treinar com ela. Ela sabe as técnicas de como chutar, de como ela mostra pra gente como deve ser feito. Isso ajuda muito. O fundamento técnico do chute no futsal é muito importante, porque dele sai o resultado do jogo. Existem vários tipos de chute, como o chute de face interna, onde a área de atuação do pé com a bola é grande, por isso o chute é preciso. O chute de bico, ele é menos preciso, porém ele tem muita potência, porque a área de atuação do pé com a bola é menor. O chute de face externa é quando se requer uma jogada de efeito com a bola. É na ordem. Fez o chute daqui, goleiro se recompõe, chuta aqui, goleiro se recompõe, chuta lá. Dinâmica, sai dessa fila, vem pra cá, sai daqui, vai pra lá, a última fila volta. Ali é interna, bico externa.
Os princípios básicos do chute são semelhantes aos do passe. A perna de apoio tem grande importância para o desempenho do chute. Sua função é oferecer equilíbrio e ajudar na trajetória da bola. A perna que chuta direciona e determina o resultado da jogada. Nós vamos fazer aqui agora uma jogada que vai reunir todos os fundamentos que a gente aprendeu anteriormente. Condução de bola, domínio, passe e chute, finalizando a jogada, certo? Então, essa jogada vai funcionar da seguinte maneira. O Aurélio vai sair com essa bola, vai fazer o deslocamento por fora. A Ingrid, pegando essa bola, vai fazer a condução até o meio, centro da quadra. Nesse momento que ela está fazendo a condução, o Enzo está se deslocando da ala e vindo para o centro. Quando ele estiver próximo ao centro, ele vai receber essa bola, passar diretamente para o Aurélio, que está vindo por trás. Então, ele vai fazer um passe na diagonal, que vai depois fazer o deslocamento frente ao gol. Quando ele estiver frente ao gol, ele já vai receber a bola que vem de novo, passada pelo Aurélio, finalizando com o chute direto. Entendemos? No treino do futsal, é importante que o professor trabalhe o aprendizado dos fundamentos a partir de jogos, como os coletivos. Com isso, os fundamentos ficam mais próximos do contexto da prática esportiva. A criança quer se divertir, quer jogar bola, claro, ensinar dentro dos 13, 14 anos para sempre, já começar a ensinar alguma coisa. Mas eu acho que a criança tem que se divertir, tem que ter o mesmo tratamento, já que é professor de escola, de escolinha, ou o que seja, com as meninas ou os meninos que não jogam tão bem, com os que jogam bem. Cada um vai desenvolver a sua melhor forma, se é a habilidade, se é a marcação, para que não cortem isso desde cedo. Porque muito professor, não, você tem que jogar taticamente, tem que tocar bola, e às vezes você corta uma habilidade com 12, 13 anos e para de desenvolver. Praticar esporte traz vários benefícios para a saúde. No futsal, o atleta trabalha diversos conjuntos musculares e, em especial, os músculos dos membros inferiores. O esporte melhora também a capacidade cardiovascular e promove o aumento da força e da massa muscular. Além disso, a prática do futsal é uma forma saudável e divertida de convívio social entre meninos e meninas. O corpo e a mente agradecem. Orgulhoso de ver, por exemplo, os nossos alunos indo para a faculdade fazer educação física e voltando como profissionais para a gente. Isso acontece muito aqui, essa é a maior prova de que a gente fez alguma coisa, né? E não só para isso, né? Para a sociedade, a gente vê os nossos alunos muito bem fora daqui. E isso nos traz um orgulho muito grande. Qualquer tipo de esporte, qualquer coisa que aconteça, você tem que pensar em formar grandes homens e grandes mulheres, né? Formar um ciclo de amizades, porque nem todos vão ser atletas. Isso é um caráter, é um ensinamento que você tem que colocar tanto para os homens quanto para as mulheres, para que sejam grandes pessoas, em primeiro lugar.